de verdade, Senhor, vai mais fundo que os mares. Campo de verdade, Senhor, vai mais alto que os céus. Teu sangue me lavou. Tenho vestes de louvor. Minha vida restaurou. Tirando o vale de ossos secos. Leva passos velejantes. Eu quero te obedecer. Te obedecer. Teu sangue me lavou. Tenho vestes de louvor. Minha vida restaurou. Tirando o vale de ossos secos.
tempos são as doces do que é.
sou crucificado com Cristo. Agora vivo não mais eu. Já sou crucificado com Cristo. Agora vivo não mais eu. Quantos podem dizer isso essa noite? Já sou crucificado com Cristo. Agora vivo não mais eu. Eu já estou crucificado com Cristo. Agora vivo não mais eu. Cristo vive em mim. Cristo vive em mim. Crucificado com Cristo, agora vivo. Diga: Cristo vive em mim. Cristo vive. Cristo vive. Cristo vive.
estamos aqui essa noite. Não para pregar um evangelho das facilidades, mas estamos aqui essa noite para pregar o evangelho da porta estreita. Que a palavra de Deus diz que aquele que não negar a si mesmo e aquele que não renuncia a tudo, esse não é digno de ser chamado meu discípulo. Estamos aqui anunciando a mensagem da cruz, porque amamos a mensagem da cruz. Se eu amo a mensagem, levanta tua voz e diga: vem morrer. Eu também minha cruz, que a coroa, coroa trocar. Cristo vive. Mais alto ainda. Quantos querem proclamar a mensagem da cruz? Quantos querem proclamar a mensagem da cruz? Mais alto, Jesus.
anseio muito mais de ti. Preciso muito mais de ti. Leva-me a tua glória, Senhor. Leva-me a tua glória. Nos teus rios. Leva-me aos teus rios. Eu quero muito mais. Eu quero muito mais. Leva-me aos cativos. Leva os oprimidos. Eu vou anunciar. Diga isso com voz. Eu vou anunciar o teu perdão. Eu quero ir mais alto. Dessa nação e das nações. Mais alto. Os olhos do Senhor têm percorrido esse lugar, buscando uma geração de pessoas que são inflamadas por Ele. Os olhos do Senhor estão buscando aqui essa noite uma geração de pessoas que dizem, que querem dizer ao Senhor Deus: eis-me aqui, eu quero ir muito além, eu quero fazer muito mais do que a geração passada fez. Sabe por quê, querido? Estamos presenciando a geração da volta do Senhor Jesus. Quantos creem que o Senhor Jesus irá voltar nessa geração? Sabe de uma coisa? Temos então que clamar o coração dele para nós. Temos que dizer: Senhor, se essa é a geração que o Senhor está voltando, se essa é a geração que nós vamos presenciar e encontrar contigo nos ares, então é a geração das pessoas que vão se santificar, que vão se separar, que vão dar tudo o que tem para Ele, com o propósito de ser e fazer tudo o que Ele tem para nós. Estenda a tua mão bem alto.
Vamos começar a profetizar, sabe por quê? O Senhor está buscando uma geração de inflamados, Pai. Inflamados que possam levar esse avivamento pelas nações da terra. Deus não deseja missionários somente pelas nações, Ele deseja profetas que ardem, que queimam, que são chama, porque aonde eles pisam, a glória de Deus vai pisar. Aonde esses profetas tocam, ali a santidade chega. E você faz parte dessa tua herança, a parte de uma geração de profetas que irão sacudir o Brasil e as nações. Você faz parte dessa geração. Estenda a tua mão e comece a profetizar. Sabe por quê? O diabo tem tentado roubar essa geração. O diabo tem tentado distrair essa geração. Mas esta noite nós queremos proclamar uma abundante chuva. Essa noite nós queremos proclamar avivamento sobre a tua vida. Você vai sair deste lugar ardendo de paixão por Ele. Você vai sair deste lugar queimando de paixão por Ele. Levanta a tua mão bem alto. A glória de Deus virá sobre a tua vida. E o coração de Deus vai inclinar sobre você. E você vai começar a pulsar. Pulsar mais e mais e mais e mais e mais. Queima mais de Deus e menos de você. Nós não vamos frustrar os planos de Deus, porque Jesus irá voltar na nossa geração. Faça uma aliança com Ele essa noite e diga: Senhor, eu te desejo, eu quero mais. É um grito de vitória diante do teu Deus. We'll be right back.
amamos, Senhor. Te amamos, Senhor. Meu bom pastor. Quantos amam o Senhor? Aleluia! Essa canção que nós vamos cantar agora, eu queria dar um testemunho bem rápido sobre ela. Cadê o meu filho Azaf? Pra cá, filha. Essa é a minha linda esposa, meu lindo filho Azaf, e tem outro na barriga. Em dezembro do ano passado, eu tive uma crise de coluna bem forte e fiquei sem andar mais ou menos durante uns 10 dias. E só consegui andar com a ajuda de uma pessoa. Bom, eu estava na nossa casa e a minha esposa saiu para resolver algumas coisas e eu estava sentindo muita dor. E eu consegui chegar até a varanda da minha casa e ficar ali sentado com muita dor. E aí o meu filho chegou perto de mim, colocou a mão na minha perna e falou bem assim: papai, eu vou orar por você e essa dor vai passar. Aí ele levantou a mão e começou a orar. E quando ele saiu dali, Deus me deu essa canção que eu queria cantar para você. Aleluia. Jesus que adorou pela Judeia. Mesmo Jesus que andou em Jericó. Ele é o mesmo. É o mesmo Jesus que está aqui agora. É o mesmo Jesus que está aqui agora. Quantos creem nisso? Sara-me, cura-me, basta uma palavra que saia do teu trono já. Show de mim, assim como Bartimeu, quero ser curado. Jesus, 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 quero ouvir tua voz, toma o meu leito e anda, a tua fé te salva.
reflete o sabor. Cante conosco. Mesmo Jesus que andou em Jerusalém, mesmo Jesus que andou pela Judeia, mesmo Jesus que andou em Jericó, Mesmo Jesus que está aqui agora. Oh, é o mesmo Jesus que está aqui agora. Sara-me, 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 yeah. Cura-me, yeah. Compaixão, compaixão, compaixão. Assim como Bartimeu, quero ser curado. Quero ser curado, Senhor. Jesus, quero ver tua voz, ver tua voz. Toma o teu leito e anda, tua fé te salvou. Tua fé te salvou. Diga isso comigo. Tua fé te salvou. Tua fé te salvou. Tua fé te salvou. A tua fé te salvou. That you saw. Yeah, yeah, yeah. Feche seus olhos e diga isso. Tu fete salvou. Tu fete salvou. Tu fé, tu fé. Yeah, yeah. Nós estamos aqui essa noite pregando acerca de um Deus que está preso no madeiro. Eu não vim aqui essa noite falar para vocês de um Deus que está morto. Eu vim aqui anunciar acerca de um Deus que morreu sim, mas a palavra dele diz que ao terceiro dia ele ressuscitou. Ele ressuscitou. Fé, tua fé. Você pode ter certeza, meu irmão, que o mesmo Jesus que deixou sua glória para morrer numa cruz, ele é o mesmo que está aqui agora. Ele é o mesmo que está aqui agora. O mesmo Deus de ontem é o mesmo Deus de hoje. Em meio a uma multidão como essa, Jesus estava passando, e ali estava um cego, um nu, um mendigo, sem esperança, à beira do caminho. Mas ele escuta que Jesus estava passando. Jesus rodeado de pessoas, esse cego sem esperança começa a clamar, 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 clamar. E ele diz: Jesus, Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim.
eu não sei qual é a sua dor, eu não sei qual é o seu problema, eu não sei qual é a sua dificuldade. Eu quero te dizer apenas que você é mais que o vencedor naquele que te fortalece. Eu quero te dizer que a graça do Senhor te basta, te basta. Talvez você esteja aqui essa noite e não tenha mais esperança. Talvez você sofra de uma enfermidade, de um problema, que você não tenha mais esperança. E você diga para mim: olha, eu já corri por todos os lugares e não sei mais o que fazer. Eu já bati em todas as portas e não sei mais para onde ir. Havia uma mulher que sofria 12 anos de um fluxo de sangue, mas essa mulher se encontra com Jesus. Essa mulher se encontra com Jesus e aí fica tudo diferente. Quero te dizer que nessa noite você pode ter um encontro sobrenatural com o Senhor Jesus e pode mudar a sua vida. E aquilo que não tinha mais esperança, aquilo que não tinha mais jeito, aquilo que não tinha mais solução, aquilo que você acha que talvez ela chegou ao fim, não tem mais para onde ir, Jesus essa noite quer te pegar no colo e dizer para você: filho, agora nós vamos começar uma nova história. Uma história de restauração. Uma história de cura, de cura, de cura, de cura na sua vida, na sua alma. Talvez a enfermidade que você sofre seja uma enfermidade chamada pecado. E Ele quer sarar. Você sabe como é que Ele sara? Você sabe como é que Ele resolve esse problema chamado pecado? Existe um remédio muito especial que se chama sangue de Jesus Cristo. Ele quer derramar sobre você. Aquele paralítico que chega perto de Jesus. Jesus opera um milagre na vida dele. E agora ele diz: vai, a tua fé te salvou. A tua fé te salvou. E é isso que Jesus quer dizer para você nessa noite. Vai, filho, continue a sua vida, continue trabalhando, continue ministrando, que a tua fé te salvou. Tua fé te salvou. A tua fé Levanta as suas mãos, levanta a tua voz. Mesmo Jesus está aqui essa noite. Clame ao Senhor. Clame ao Senhor. Levanta um clamor ao Senhor. Sara-me. Sara-me. Quantos querem ser curados? Jesus, quero ouvir tua voz. Oh, oh, oh. Toma o teu leito, brilhando a tua fé. Toma o teu leito, fé te salvou. Quantos podem dar um prato de alegria ao Senhor e gratidão? Tua fé te salvou. Paralítico anda, cego vê. Oh, sim, Jesus.
quer ser como criança em tuas mãos. Eu quero ser como uma coça, anseio por ti. Eu quero ser dependente, dependente do teu favor. Quanto chorei, queremos, Senhor. Você tem dono, querido. Você foi comprado por um alto preço. Você é do Senhor. Todos podem dizer: eu sou do meu amado e ele é meu. Eu pertenço ao Senhor. Não sabeis vós que sois templo do Espírito Santo. Você é a habitação do Senhor. Levanta a tua voz. Totalmente Deus.
aplauda Ele bem forte, querido. Ele está aqui no nosso meio. Quantos querem celebrar? Quantos querem dançar no Rio? Águas são limpas, há um rio cujas fontes não cessam, há um rio que corre do trono de Deus. Há um rio que desceu de sua glória, há um rio que morreu numa cruz, mas esse rio ao terceiro dia ressuscitou. Eu vou mergulhar nos seus rios. Eu vou mergulhar nas trilhas sombrias. Eu vou. Eu vou mergulhar. Aleluia. Nos meus filhos. Eu vou mergulhar nas trilhas sombrias. Há um rio. Há um rio cujas águas são limpas. Há um rio cujas fontes não cessam. Há um rio que corre. Seu de sua glória, há um rio que morreu numa cruz, mas esse rio ao terceiro dia ressuscitou. Eu vou mergulhar nos seus rios. Eu vou mergulhar nas suas fontes. Eu vou. Eu vou mergulhar nos seus rios. Eu vou mergulhar nas suas fontes. Oh. Limpa, me sara, me cura, transforma, restaura meu coração. Me limpa, me sara, me cura. Transforma, restaura meu coração. Me limpa, me sara, me cura. Transforma, restaura o meu coração. Me limpa, me sara, me cura. Transforma, restaura o meu coração. Eu vou mergulhar nos seus rios. Eu vou. Yeah, yeah, yeah.
está aqui. Elevo os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro. Elevo os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro. Nós estamos peregrinando por essa terra, em busca de um solo onde uma abundante chuva possa vir. Nós temos andado há muito tempo. Será que essa abundante chuva está por aqui? Não, nós temos andado muito tempo. Nós temos peregrinado por muita terra, e o que nós encontramos é somente uma terra seca, uma terra rachada. A nossa família não tem mais esperança. Nós não conseguimos encontrar mais nada. Por onde nós passamos, há uma promessa de que a chuva vai vir. E nos falaram que a chuva ia vir sobre este lugar. Nos falaram que ia vir sobre este lugar. Será que nós podemos acreditar nisso? Será que nós podemos saber que realmente a abundante chuva vai vir sobre este lugar? A nossa vida não é mais a mesma. A terra está seca. Você está vendo nas minhas mãos? Aqui tem sementes. Durante muitos anos, eu e a minha família temos procurado um solo onde nós possamos plantar a nossa semente para nascer uma grande árvore. Nós perdemos tudo e o que nos resta é a nossa semente. Talvez você entrou aqui para esse ambiente e você disse: eu tenho uma semente. Qual é a sua semente? Será que a sua semente hoje é seu ministério? Será que a sua semente é a sua família? Será que a sua semente é a sua cura? Talvez você esteja como eu. Você está com uma semente de cura na mão, uma semente de ministério na mão, mas você procura um solo para você plantar e você não encontra. Aqui está a minha semente. Será que hoje você tem alguma semente na sua mão? Você pode me mostrar essa semente? Quantos aqui nessa noite tem uma semente na mão para plantar num solo onde a abundante chuva possa vir? Cadê? Onde? Então você está comigo. Aonde? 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 Vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem. Sabe onde está essa pequena nuvem? Essa pequena nuvem é você. Talvez as pessoas olhem para você e digam assim: você é pequeno demais. Você é pequena demais. De você não pode jorrar nada. Mas hoje eu estou diante de uma pequena nuvem que é você. É de uma pessoa pequena como você que vai começar a vir uma abundante chuva. É de você. Então, por gentileza, eu estou sentindo esse cheiro. Você está sentindo? Então levante a sua mão com a sua semente, porque nós vamos plantar hoje. Nós vamos plantar a nossa semente, família, e essa abundante chuva vai vir. Você pode gritar comigo: eu sei que a abundante chuva está chegando neste lugar. Levante a sua semente mais alto, mais alto, mais alto. Levante, família. Vamos. Grite comigo: abundante chuva. Abundante chuva. Esperança, mas escuto tua palavra. Oh, oh.
os lares destruídos, casamentos acabados. Existe tanta violência e tanta gente abandonada. Oh, oh. Já posso ouvir o som, o som. Já posso ouvir o som, o som. De deserto acabou. É tempo de chuva. Há muito tempo não chovia em Israel, mas naquela terra veio um homem chamado Elias. E Elias disse ao seu servo: vem! O servo então olha para aquele lugar e diz: eu não vejo nada, eu não vejo nada, eu não vejo nada. De repente aquele servo volta àquele lugar e começa a olhar e diz para Elias: eu vejo uma pequena nuvem, eu vejo uma pequena nuvem, eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, do tamanho da mão de um homem. E este é o sinal, e este é o sinal, e este é o sinal. De repente Elias ouve aquele servo falando pra ele. E Elias diz pra ele: corre, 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 porque eu já posso ouvir o som de abundante chuva. Algum tempo atrás,
dia 15 de novembro, o Marechal assina um manifesto e diz não à monarquia. E começa agora o sistema a ser república. Mas nessa noite, como um povo de Deus, nessa noite, como profetas do Senhor, fazemos um manifesto espiritual sobre essa cidade, sobre essa nação. Rejeitamos a nossa própria vontade, rejeitamos o nosso eu, rejeitamos o governo e os recursos dessa terra. E como igreja do Senhor, levantamos a nossa voz, levantamos a nossa voz. Venha o teu reino, venha o teu governo, seja feita a tua vontade. Profeticamente, o que queremos sobre a nossa nação, sobre essa cidade, sobre todos os estados dessa nação, é que a chuva do Senhor seja abundante. E que essa chuva venha remover todo o deserto, toda a terra desolada, toda a terra seca, toda a violência, toda a corrupção. Porque o que vai trazer solução para essa terra não é uma bandeira partidária. Porque essa terra não é e nunca foi de partido nenhum. Essa terra é do Senhor Jesus Cristo. Do Senhor é a terra e a sua plenitude. Do Senhor é o Brasil. Do Senhor é o Brasil. Do Senhor é a terra e a sua plenitude. O Senhor é o dono dessa terra. Deus não esqueceu do Brasil. Deus não esqueceu dessa cidade. Deus não esqueceu dessa nação. Deus não se esqueceu da Europa. Deus não se esqueceu de Cuba e de tantas outras nações. Deus está em um alto e sublime trono e Ele governa a terra e governa os céus. Nada sai do controle de suas mãos. Ele é o dono. Ele é o dono. Queria que como profetas do Senhor, queria que como profetas do Senhor você levantasse as suas mãos sobre todas as direções dessa cidade. Todos os estados desse país, todas as nações, começasse a profetizar: chuva do Senhor, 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 sobre os desertos dessa vida, sobre os casamentos acabados. Deus quer trazer restauração. Eu digo mais uma vez, sobre os casamentos acabados, Deus quer consertar e trazer restauração. Aos lares destruídos, Deus quer trazer restauração. Toda a terra seca, todo o deserto, a abundante chuva do Senhor vem, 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 vem inundar, vem transformar. Saqueadores, ladrões, tentam acabar com o verde da nossa Amazônia, tentaram acabar com o ouro da nossa nação. Mas o que o Senhor e o dono dessa nação
diz para mim e para você nessa noite, é que Ele vai levar esse povo a pastos verdejantes e a águas tranquilas. Levanta a tua voz e profetiza a chuva do Senhor. Abra a tua boca, abra a tua boca, abra a tua boca. Meus irmãos,
faço parte de um novo tempo. Sabe, sendo em minha nação, eu sou fruto, sou fruto de uma semente que foi plantada há muito tempo atrás. A geração de Samuel está se levantando em todo lugar. A geração de Samuel está se levantando em todo lugar. A geração de Samuel está se levantando em todo lugar. Geração que depois Saul, geração que unge Davi, geração depois Saul, essa geração, geração que hoje Davi, pro um tempo de louvor. Novo tempo está nascendo em minha nação. Eu sou fruto de uma semente que foi plantada há muito tempo atrás por meus irmãos. Faço parte de um novo tempo, está nascendo em minha nação. Eu sou fruto de uma semente que foi plantada há muito tempo atrás. Geração de Samuel está se levantando em todo lugar. Quando fazem parte dessa geração, a geração de Samuel está se levantando em todo lugar. A geração de Samuel, a geração de Samuel se levantando em todo lugar. Geração que depois Saul, essa geração, geração que hoje dá geração que depois Saul, geração something.
sua voz, profeta. Show, não é um tempo de artistas em espera, mas um tempo de profetas nessa nação. Um tempo de louvor. Chega de desobediência, chega de inveja. Um tempo de louvor. Homens e mulheres, segundo o coração de Deus, quantos querem? Profetas de Deus, pode dar um brado nesse lugar. Eu me levanto na noite de Deus para fazer.
crentes a Jesus. Glória. Há um só corpo, uma só família, um só Senhor e bom pastor de nossas almas. Uma só fé, um só batismo, um só Espírito, há um só Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Eu quero ser como Jesus, eu quero amar como Jesus, poder voar como Jesus, poder humilhar como Jesus. De nossas almas, uma só fé, um só batismo, um só Espírito, há um só Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Somos uma família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Somos uma família de muitos filhos, para a glória de Deus. Somos uma família semelhantes a Jesus, para a glória de Deus. Eu quero ser como Jesus, eu quero amar aqui e outra família lá, não, ele tem uma só família. Nós não estamos aqui levantando a bandeira de denominações, nós estamos aqui levantando a bandeira do povo de Deus, uma só família. Uma só família, uma só família, uma só família, uma só família. Família, uma só família, uma só família. Vamos celebrar o Senhor! Quem faz parte da família de Deus? We'll be right back.
Somos a família do Senhor. Somos a família do Senhor. Repita comigo: somos a família de muitos filhos, semelhantes a Jesus, para a glória de Deus Pai. Quantos podem dizer amém? Posso ouvir